Interrogación. Further access to the, stop the hostiles from entering. Op 4, last operator standing. 15 seconds. Last operator standing. Time expires in 10 seconds. انت قطع انترو انت انترو انا قرشة انت قطع انا قرشة انا Coloca o rapaz. Jäger morreu. Ah, mas o que é isto? Ah, mas o que é isto? Ah, mas o que é isto? Que puta mata está a fazer? Esse gajo é spam, isso ainda não tem nada a ver com ele. Tem um gajo contigo. É, já tem. Yeah, é a Frost, é a Frost. É a Frost. Rodrigo, sai da frente, Rodrigo, sai da frente. What the fuck? Shit. Ah, atrás, atrás, Rodrigo! Não deve nem clima, de certeza. Não deve nem clima. Foda-se, barulho do caralho. Não dá para abrir a mira.